Pode pra gerar, meu filho, que eu tô precisando de açúcar. Pode pra andar. Bota pra andar. Bota na marcha de fazer de fruta que eu te carrego hoje. A gente encerra às 7 horas da noite. Agora tu tem que chegar menos de 5 horas. Bota pra andar, meu cunhado. Você vai ver, eu vou chegar igual Taimania. Vou chegar plantando o pé naquela porra. Pode pra gerar, meu filho, que eu tô precisando de açúcar. Pode pra andar. Bota pra andar. Bota na marcha de fazer de fruta que eu te carrego hoje. A gente encerra às 7 horas da noite. Agora tu tem que chegar menos de 5 horas. Bota pra andar, meu cunhado. Você vai ver, eu vou chegar igual Taimania.